irmão, você sabia que a cada 37 pessoas, 50% delas são pessoas? E as outras 50? Também. Toda vez eu começo fazendo isso, né? Ah, não! Meu pai! Fala, galera do YouTube, eu sou o André, hoje eu estou aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês! Amém! Depois de tanto tempo, tô aqui de novo, colocando minha cara aqui pra fazer videozinho. Como que vamos? Bom, rapaziada, antes de tudo, já vai deixando seu gostei, se inscrevendo no meu canal. Se quiser também pegar meu bilhão. Você que é o ambulâncio. Bom, rapaziada, hoje eu vou falar sobre a minha puberdade. Não só a minha, mas como a puberdade de todo mundo, como é que funciona. Vamos fazer alguns comentários sobre isso. Claro, colocar aquelas cenas meio bosta que tem que ser. Cena bosta, tipo essa daqui, entendeu? Bosta. Bosta é o dia que eu tava no ônibus, veio uma véia e falou que eu sou drogado. Drogada é ela que tava do lado de uma árvore laranja em cima de uma bala. Então vambora! Bom, a minha puberdade começou quando eu tinha 11 anos. Sério, eu espero muito que não tenha muitas pessoas que não passaram pra puberdade. Sério, eu imagino muito que as pessoas vendo meu vídeo deve acontecer. Puta que pariu, cara! Que é isso? Hã? E ela começou de um jeito meio estranho. A gente sabe que nessa idade o pessoal é meio atentado. Então eu. Fui meio que procurar site. Eu acho que eu sei que site. Cala a boca! É muito triste isso, mas é a verdade. Então fui lá, eu. Entrei e já começou. Foi muito tempo nesse processo. Até que um dia do nada, no meio desses negócios, foi. Vai, Brasil! Acho que foi nesse momento, meus amigos, que a coisa aconteceu. Porque se vocês não sabem, do ponto de vista científico, a puberdade começa nesse ponto aí. Aí beleza, é pelo crescendo no sovaco, na minha cara, no meu. É pelo crescendo em todo lugar, a voz mudando. E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu tô ótimo. O moleque parece um caminhão. Muita coisa acontece, crescimento, eu ficando maior. Do nada todo mundo ficou minúsculo e eu tava lá parecendo um boss. Era muito esquisito, cara. E às vezes eu esqueço que eu cresci, acontece algumas coisas tipo: vamos, filho, entra no carro. Foi um processo meio complicado, mas que foi acontecendo aos poucos. A puberdade também rende alguns traumas. Entre eles, aquele que você começa a ficar meio com vontade de ter mulher. E nesse meio termo eu tomo um monte de fora, porque eu não sei fazer. Não, a minha vida amorosa ela é tão ruim que ela é horrorosa. Se existir alguma vida amorosa pior que a minha, ela não existe. Ponto. Soltei o verbo. Não, só me foda. Isso rende alguns trauminhas, tipo. E aí, tudo bem? Eu. Sério, super interessante, sabe? Mas. Que se foda. Outra coisa que também acontece com muitas pessoas é a pessoa começar a feder do nada. Foda-se. Um dia a pessoa tá normal e no outro ninguém consegue ficar perto dela. É mais ou menos assim. E aí, galera? Ah, irmão, essa aí que é a fragrância moderna, né? Aquela lá de... Bom, não sei porque isso aconteceu, teve uma pausinha, meu irmão foi fazer um negócio. Eu vou te dar um pouquinho de amor de carinho, tá bom? Não! Ô, bebê, gosto mais de você. Mas enfim, vamos prosseguir o assunto. Durante minha puberdade também, a minha personalidade mudou. De do nada eu gostava de Ben 10, Minecraft. Do nada eu comecei a gostar de Authentic Game. Pedro, Paulo e Alex, banda sertaneja de 2014. Não. Cadê? Não, cansei, desculpa. O que você ia falar? Manual do Mundo é bom mesmo, não precisa. Bom mesmo é o Você Sabia lá do Iberê. Enfim, foram muitas coisas acontecendo, muitos processos mentais, físicos e motores. Uma coisa também que acontece na adolescência é o famoso fogo no cu. É a pessoa no paraquedas. É o tempo todo. Nossa, que da hora você ter uma sanfona em casa. O que acontece na adolescência, na puberdade? É os professores da escola te ajudando. Então eles meio que chegam do nada e... Alunos, agora eu vou tratar de um tema muito importante, então vai todo mundo pro seu lugar, por favor. Abundem-se! Agora então eu vou falar sobre a puberdade. Galera, na puberdade precisa passar desodorante, precisa escovar o dente, porque as coisas vão começar a mudar a partir de agora, tá bom? Então aí quem tiver com dificuldades pode aqui falar com o professor. Professor, me ajuda! Tô cheio de pelo no meu pi! A puberdade é maravilhosa. A puberdade é incrível, gostosa, saborosa. Você sabe que vai chegar a sua, né? A gente divide o mesmo neurônio. Cala a boca. Não, sério, para. Bom, também na puberdade algumas pessoas começam a rir de tudo o tempo inteiro. Não sei se vocês viram aquele grupo de pessoas que do nada... Lembra aquele dia que... e daí... ah, tô ligado, e daí eu... e daí da... O que mais que acontece na puberdade? Pera aí que eu preciso pensar um pouco também. Pô, tem um roteiro? Tem. Mas se depender do roteiro o vídeo vai ficar uma merda. Eu não sou tão criativo assim também, pelo amor de Deus. Ninguém pensa em tudo nesse tempo. O pessoal acha, né, que... Ah, youtuber, tiktok, né, porra, o posto de criatividade. Mas não é assim que funciona não, meu querido. Aqui o bagulho é você aproveitar até as piores ideias. Entendeu? Qualquer piadinha eu já tô anotando. Foda-se. E daí eu ponho aqui. Enfio. Arrumo um jeito.
parecer também aquelas pessoas que têm a puberdade e todo mundo cresceu e ela ainda tá... E aí, galera, tudo... Ah, eu desisto de gravar essa cena, mas vocês entenderam, né? Era um cara pequeno, só que o tripé tá uma desgraça e não dá pra ficar lá em cima. Confesso que por um tempo eu fui essa pessoa. Só que daí do nada eu tive um salto de puberdade. Um salto de crescimento de puberdade do nada. Pum! Cara, tanto que eu era assim. E hoje eu sou assim, né? É triste, mas é a mais pura verdade. Se a gente for parar pra pensar... A gente vai estar pensando parar. O que você tá fazendo? Você tá olhando pra mim seriamente. E coçando meu bilá. Uma coisa também que acontece na puberdade é as pessoas começarem a gostar de umas coisas nada a ver, tipo violão. Você tá balançando o espelho, tá fazendo barulho. O Henrique, ele é o meu irmão. Ele é um grande cuzão. Que isso, cara? Ele é uma bexiga! As pessoas mudam, as pessoas se transformam. Mas no fundo elas continuam sendo idiotas. E bom, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu gostei, se inscreve no canal. Muito obrigado pra você que viu até aqui. Compartilha com seu amigo e se você viu, comenta... Fátima Bernard! Quero que você comente isso, se você viu até o final. Vem cá aí pra você aparecer. Alguém já te falou que sua cabeça parece um choquito? Sou um PC gamer com nariz de tucano e antena parabólica. Porra, eu só falei uma coisa, você foi lá e me deteriorou desse. Obrigado, Ike, pode ir embora. Vai embora. Vai lá jogar videogame. Foi bom minha participação. Foi uma. Eu vou pôr outra aqui, tá bom?